Bom dia, eu sou Marcos, professor da Rede Estadual aqui no município de Fátima, Nordeste da Bahia. Sou professor de língua portuguesa, de redação. Já estou próximo da aposentadoria, mas ainda estou na ativa. Convido vocês a conhecer a minha biblioteca. Ele está sempre aqui, o meu primeiro, tá? Eu sempre leio e releio. Literatura como missão. Tensões sociais e criação cultural na Primeira República. Mas eu leio ele porque, por causa do meu livro de cabeceira. Os Sertões, está vendo? Quase não é utilizado. Você nem lê mais o nome. E, por enquanto, para conhecer um pouco mais sobre cinema, fotodrama, estudo psicológico do Hugo Masterberger. Psicólogo que escreveu sobre cinema. Temos também um dicionário de filosofia, mas ele vai ficar ali. Por quê? Porque eu preciso de um dicionário de língua portuguesa. Tá aqui, ó. Sempre. Tá? Sempre com um dicionário. E em meio a tantas leituras literárias, Outono de Carne Estranha, porque eu ainda não li, os demais foram lidos. Tchau, hein? Euclides da Cunha, que é o nosso grande mestre. Essa leitura aqui foi, me chamou muita atenção. José Guilherme Melchior de Anchieta, Euclides, que é uma breve história da literatura brasileira. Como sempre, detona, não é? Os cânones, os ícones. Meu querido Castro Alves, eu fiz uma palestra na Academia Baiana de Letras há 11 anos sobre o livro A Cachoeira de Paulo Afonso, minha coleção de Machado de Assis. Aqui, quando eu fiz o mestrado lá na nossa querida UFS, Escola e Cultura Jean-Claude Fourcade, sobre o conhecimento disseminado nas escolas, do ponto de vista da cultura, no sentido da cultura no sentido da produção científica e também não científica. Guimarães Rosa, uma delícia, desafiadora sempre lê-lo. Ah. E Lima Barreto, Triste Visionário, uma delícia esse livro, viu? Então, de sacola cheia, vamos ver o que eu escolhi para esta longa viagem. Então vamos ver o que vai me fazer companhia durante essa longa viagem. Temos um dicionário, porque é sempre bom para nos socorrer das dúvidas, né? E as dúvidas são importantes na vida da gente. Sem dúvida a gente não existe. Mesmo que a expressão sem dúvida seja uma certeza, né? Aqui um dicionário. Dicionário prático da língua portuguesa com a apresentação de Antônio Weiss. Ele já está na minha vida há mais de 30 anos. Temos Os Sertões, o livro Vingador, o livro Monumento, nas palavras do grande Joaquim Nabuco, Euclides da Cunha, que veio à Bahia como repórter, mas ele era engenheiro militar. Cobrir a grande chacina, digamos assim, sobre os camponeses, né? Os brasileiros contra os brasileiros. Um livro muito conhecido, mas pouco conhecido. Porque muito conhecido, quem estuda conhece bastante, mas o povo, a maioria absoluta povo, entenda-se, quem estuda também. Temos também o que vai nos acompanhar? Literatura como Missão, de Nicolau Sebicenco, professor da USP, né? E ele aborda o que a literatura no final do século XIX, exatamente em período em que Os Sertões foi publicado, e ele traz também um estudo sobre outros escritores, como, por exemplo, Lima Barreto. É uma leitura
fundamental e necessária para quem estuda os sertões, por exemplo. Temos a minha nova paixão, de 5 anos já, como estudioso, que é do cinema, o psicólogo estadunidense Hugo Masterberg, ou era alemão? Acho que é alemão, morando nos Estados Unidos. Fotodrama, estudo psicológico, que é considerado o primeiro estudo, ou o segundo, sobre cinema. Muito importante para quem quer entender, vamos dizer assim, a lógica, que essa palavra é um pouco complicada, né? Do cinema. E por fim, o mais novo do meu amigo Ayrton Souza, o escritor paraense, Outono de Carne Estranha. E qual é o ambiente histórico, sem deixar de ser ficcional, Serra Pelada, que o Brasil não conhece e precisa conhecer. É isso, minha gente. Uma viagem longa, né, com ótimas companhias necessárias fundantes.